Beleza, tudo limpo. Bandidos à frente. O drone está no céu. Avistei um alvo com submetralhadoras. Inimigo avistado. Tem um atirador na torre. Caminho da posição. Deixa eu achar uma boa posição. Merda, preciso achar uma boa posição. Ei, tem um capanga com submetralhador. Na volta do tanque de combustível. Ele foi abatido. Confirmando o alvo como contato da unidade. Ele vai nos levar ao informante do Santa Blanca. Vamos fazer isso limpo e direito.